É porque já entra no Jornal Nacional falando de Covid-19, cara. Eu não aguento mais, cara, né? É, e a gente já começou também, então vamos mudar de assunto. Irmão, me fala aí. É, já tem gente aí? Não, já posso começar a conversa? Já? Me fala para mim, que a minha pergunta cotidiana nesse negócio de live que ele velho fica se metendo é. Quem é Saloma Salomão? Fala para mim aí. Ah, tá ótimo. É um homem negro de 60 anos, a ser completados, nascido em Minas Gerais, tem uma companheira branca, tem quatro filhos, três netos, fez uma caminhada, digamos assim, para se constituir no mundo. Afirmando a sua negritude, ou afirmando a minha negritude, e tentando buscar alguma ferramenta que ajudasse a sobreviver com dignidade. E hoje mora na periferia da Grande São Paulo, na Grande São Paulo, numa zona meio rural, meio urbana, meio deteriorada, meio pobre, meio rica. E está tentando ainda organizar as coisas de uma maneira tranquila para poder dar vazão a uma criatividade que é cultivada há milênios pelos africanos e pelos seus descendentes na diáspora, que seria uma expressão, digamos, de arte, de convivência, de filosofia de vida. É isso, está tentando chegar num bom termo para isso. Mas enfrentando as dificuldades inerentes a todos os descendentes de africanos, na diáspora, diante dessa coisa grandiosa e avassaladora que a gente chama de capitalismo. Bacana. Boa noite, Lúcia Pontes. É, e se você acha que está satisfeito com esse caminho que você fez, com a sua trilha, você acha que você fez uma trilha boa? Agora que eu sou velho, não, né? Acho que eu errei muito. Que Errei em engraçado. várias situações que tinham poucas escolhas, então não fiz boas escolhas, em vários sentidos. Outras eu fiz o que era possível, então tem. Eu tenho de um lado, uma insatisfação e de outro lado uma certeza de que eu fiz o que eu tinha na mão durante o tempo da vida. Erro ou desvio, irmão? Não, tem erro, tem desvio pensado como É, um você caminho caminho alternativo ou como alternativo, desvio de justamente. conduta? Hã? Caminho alternativo mesmo. Como caminho alternativo? Não, eu sempre escolhi os caminhos mais duros de enfrentamento, de confronto. Eu sempre fui muito pavio curto. É, Uma também amiga minha comentando falou sobre. isso, eles me deram um cargo na prefeitura que eu ganhava um bom dinheiro lá de salário. Mas um dia eu fui numa reunião com o Celso Frateschi e ele foi bem degradante comigo. E aí eu o enfrentei. Ele me perguntou se eu conhecia hierarquia, e eu falei para ele que conhecia. A primeira hierarquia que eu conhecia era a hierarquia racial. Depois eu conhecia outras hierarquias. E aí ele me demitiu. Que ele era o efetivo secretário de cultura na época da Marta, porque o Lembro. secretário mesmo, que era o Marco Aurélio Garcia, ele era absenteísta, ou seja, ele era ausente. Quem dirigia a Secretaria de Cultura era o Celso Frateschi. Aí ele me demitiu.
Aí minha colega, os colegas que tinham me indicado, falou que eu era pavio curto. Na época eu não gostei, eu fiquei muito chateado, mas depois eu descobri que eu sou mesmo. Eu queimo rápido, pavio curto, né? Queima rápido, eu queimo rápido. Ela tinha razão. Isso é um problema se você não tivesse razão, né, amigo? O problema é quando você tem razão. O problema de você ser pavio curto é quando você está errada em você insistir no erro, né? Mas você insistir na sua integridade, puta, aí é foda você não insistir na integridade, né? É, ou você é pavio curto ou você é um cara sem integridade. São as duas opções que as pessoas te dão, né? É, não tem muito o outro diálogo, né? Não existe um terceiro diálogo. Não, o que eu acho hoje é que se eu tivesse mais capacidade de análise e menos ácido estomacal, eu teria sido mais eficiente no mundo de obtenção de coisas, não no mundo interior, não na sua relação com você mesmo. Eu Sabe? estou pensando aqui numa frase, é que para uns fica o diabetes, para outros fica o infarto, né? Você só tem que escolher Não, como você quer, né? Se você quer sofrer do eu tô com coração, diabetes. Eu tô com diabetes eu e tô os com infarto. remedinhos, tudo. Eu tô administrando bem, explodi, né? A gente pode rir, mas E tem também a pressão, né? Que é o você viver no mundo que ele te escapa o tempo inteiro, né? O racismo, ele faz isso com a gente. Você compreende as coisas numa dinâmica, mas o racismo, como ele é mutável, ele te surpreende. Eu estou agora dando aula no Simpla. E duas aulas são só sobre racismo. Ao longo desses dias, assim, eu já dei 10 aulas ou mais, 12 aulas. Não, já dei 10 aulas, faltam 2 horas de aula. Então, você faz um caminho para ir estudando e vai estudando e refletindo. Agora, eu estou chegando a essa conclusão de que o racismo ele exige uma capacidade muito grande da gente. Porque De mudança. como ele vai mutando, vai mudando, a gente também tem que aprender a bailar mais rápido, sabe? Assim, bailar no sentido capoeirístico, de É, ter eu uma acho que o capacidade plano de mais rápida qualquer de reagir. Hã? entidade, Salomão, o plano de qualquer entidade é se manter viva, né? Qualquer Sim. entidade precisa se manter viva, o racismo é o plano dele é se manter vivo. Então ele vai nessa trucagem, né? Ele vai dar né? Dá rasteira, pula, dá de banda, cabeçada, né? E a gente tem que ir correndo atrás, né? Tem que ir se virando, porque sempre ele propõe uma nova linguagem, né? É, sempre ele se apresenta de uma forma sempre clara para as pessoas brancas, e as pessoas brancas sempre organizam uma boa forma de não ver, né? É, e ele sempre se camufla para nós negros. Isso é loucura do racismo, né? Ele sempre aparece camuflado para nós e sempre claro, e nós queremos ver e ele não aparece, né? E os brancos não querem ver de jeito nenhum, ele tá assim, ó. Oh, olha eu aqui, caraca! E todo mundo finge que não vê o cara, né? É uma armadilha muito pesada, É bem né? interessante. E quando eu tá aí voltando para a história dos caminhos que a gente vai tomando, e quando a gente é jovem, a gente não tem tanta paciência, sapiência, de às vezes estudar melhor, é mais no sentido de estudar melhor. Não é de fazer concessão, não é de ser hipócrita, mas é de estudar melhor, entender melhor o desenho antes de tomar uma atitude que pode ser às vezes pior. É mais isso aí. É, o que que é mais assustador? Essa pergunta é meio nojenta. Eu tenho consciência que é uma pergunta nojenta. O que que é mais assustador?
um racista que não sabe onde está ou um branco consciente do racismo e racista? O que é mais difícil de lidar na conversa, de você demonstrar a necessidade dessa pessoa ser antirracista e que ela precisa tomar atitudes antirracistas para ela mesma, não para nós? O branco absoluto, ele não existe, né? Assim como o negro absoluto não existe. Os brancos são muitos, né? As pessoas brancas são muitas. E são também variadas no comportamento, na psicologia. E eu admito isso, que quando eu falo o branco, eu estou falando de um branco genérico, né? Um branco hipotético, um branco sociológico, né? Um branco cujo comportamento ele é previsível dentro de uma gama de comportamentos brancos, né, racistas e tal. E nós também somos muitos, né, vários na nossa realidade, até mesmo na nossa percepção de como o mundo está organizado contra nós nessa estrutura aqui brasileira, né, e tal. Então, é uma pergunta difícil, porque aí eu teria que estereotipar bastante os brancos, e eu rejeito a estereotipia para mim. Então, numa atitude humanizadora, dos brancos, então, não seria bom que eu também os estereotipasse. Mas, assim, da sua pergunta é, um jogo, às vezes, dissimulado no mundo social, competitivo, e essa competição leva em consideração raça, cor e gênero, quando vem uma abordagem aparentemente favorável a nós, mas que nos vê, no fundo, como inferior, essa é mais difícil do que aquela abertamente, explicitamente racista. Uhum. Porque produz um tipo de combustão que você só sente quando está sendo envenenado. Uhum. Outra pergunta, amigo. Você acha que a questão da educação, a questão do aprendizado, vai conseguir resolver um dia a questão racial no Brasil? Eu faço essa pergunta especialmente que eu tive uma discussão sobre dentro da minha faculdade lá. Então, para mim, é importante. É uma pergunta até pessoal, né? O que você acha? Tem uma mística de que a educação ela é milagrosa, e ela não é. Uhum. A educação não é uma espécie de um milagre, ou uma espécie de uma aura, um campo límpido, onde as pessoas se relacionam de uma maneira verdadeira. A educação ela é toda marcada também por ideologia, por manutenção de hierarquia, por conservadorismo, por tudo isso. Quem imagina a educação como uma espécie de um pão milagroso, que quem comer a educação aqui vai sair lá na frente um outro tipo de ser humano, pode sustentar esse discurso em relação à questão do racismo. Mas quem conhece a experiência educacional do lado de cá, sabe da discriminação, da falta de oportunidade, por exemplo, na instituição que você estuda, né? Saber que lá, ao longo de toda a sua vida, teve em torno de uns 70 professores negros, autodeclarados, no máximo, tanto entre os visitantes estrangeiros, africanos, estadunidenses, europeus, quanto os da casa. É o máximo que teve nesses 70 anos de vida, 70, 90 anos de vida da USP. Entendeu?
Então, a USP tem sido e é uma Ilha Branca criada para ser daquele jeito. E ela só muda quando há uma pressão muito grande para mudar. Então, na década de 90, começou um movimento muito grande lá na USP, que era um movimento por reparação. Tinham meninos jovens, né, assim que hoje são quase da minha idade, mas que na época estavam fazendo a graduação lá, que começaram um movimento muito interessante, com uma ação política muito bacana. Mas só agora, o ano passado ou retrasado, é que a instituição votou uma política afirmativa, ainda assim, muito reduzida e controlada. Então, a pessoa que fala isso, um professor da USP, mas que não conhece a história racial da USP, ela cumpre um desserviço, que é, ao mesmo tempo, ela é alienada por não conhecer a história da instituição que ela trabalha, e ela é alienada também por não conhecer a história racial da educação brasileira. O que é uma história racial da educação brasileira? São todas as leis que impedia que pessoas negras obtivessem educação formal no século XIX e todas as tradições e práticas não legais, mas efetivas que existem, que impede os descendentes de africanos de terem uma boa escolarização nos dias de hoje, ou ao longo do século XX até os dias de hoje. Então, é um combinado de ignorância por desconhecer, de arrogância por pensar que sabe. Entendido. E, ao mesmo tempo, está defendendo o seu lugar, que é um lugar de prestígio, de poder, de mando, e que é a instituição que forma os ministros de Estado, que forma os funcionários do Itamaraty, que tem como alunos que são da alta cúpula da Polícia Militar, da alta cúpula das corporações privadas, das igrejas. Esse atual ministro da Educação, que é um presbiteriano, proselitista, que está no governo para fazer proselitismo neopentecostal, obteve, segundo ele, o seu doutorado na USP. Pois é. Pois é. Caminhos? Qual caminho então seria boa? O O que caminho. o jovem, para onde o jovem negro tem que ir? Eu acho que, como professor historiador, eu acho que você deve ter pensado no possível mapa. Eu tenho um possível mapa, eu considero meu mapa legal, né? Eu queria saber como seria esse seu possível mapa. Ah, uma rota, eu acho que primeiro para o jovem, para as jovens, é fugir da ignorância. Há um cultivo da ignorância para nós, feito de fora para dentro, mas há também um cultivo da ignorância feito de dentro para fora. Então, fugir de circuitos de ignorância, de circulação da ignorância. Essa eu acho que é uma primeira coisa. Ah, uma segunda coisa seria encontrar circuitos ou comunidades físicas ou comunidades virtuais onde se possa conviver, ter companhia, ter afeto, inclusive a afetividade erótica. É preciso amar muito, e enquanto o corpo tiver energia vital, é muito importante fazer amor. Então, e os jovens têm uma energia muito boa que a própria biologia fornece. E evitar contatos com os grupos de extermínio, quando é possível,
os matadores, os traficantes, o PCC, a polícia militar, a polícia civil, o exército, a marinha, a aeronáutica e o sistema jurídico. Buscar fontes de saúde. Então, se conseguir, na prática, juntar os amigos e fazer um canteiro de alfaces, rúculas, cebolas no seu bairro, no, no, num terreno que não estiver sendo usado, pode fazer isso. Pode, continuar na escola, não deixando os professores neopentecostais fazerem catequese. É muito importante se rebelar contra a catequese cristã, se rebelar dentro da escola, não fora da escola, porque aqueles que ficam fora da escola são capturados pelo PCC e pelos outros grupos violentos. Evitar a violência, mas criar um tipo de rotina que onde tenha, desenvolva valores éticos e morais, de valorização da vida, não ter desprezo pela vida. A pobreza e a opressão leva muitos jovens a ter autodesprezo, a desprezar a si próprios e a desprezar a vida. E quem despreza a sua própria vida pode ser violento com o outro. Você entende? Tá Matar o outro aparecendo a cartilha do ANC, né? por conta de uma briga, por conta da disputa de uma menina. Pode matar a menina porque foi abandonado dentro de um código de matança. Então, tudo isso é. Agora, os pais jovens, os pais negros, também têm que assumir essa responsabilidade. Não é mais possível, gerar filhos. E Estou te deixar ouvindo. o mundo criar. Não é possível fazer isso. Isso é muito, é eticamente muito feio. É desprezível, na verdade. Porque Estou o mundo pensando. cria mal ou transforma em pasto. Mata e deixa apodrecer no, em qualquer lugar para virar adubo. Talvez, Saloma, precise também uma revisão da família, né? Eu acho que como complemento desse abandonar, desse deixar, e quando você fala pais, né, tem que falar no plural, né? Mas isso precisa uma revisão da família, né? Nós ainda estamos ainda esperando ou na esperança de uma família que não é uma família negra em si, nesse uma família afro-brasileira, né? Não uma família negra, são duas coisas diferentes, né? Então a gente não pode separar também a família afro-brasileira. Eu acho que a conversa, o relacionamento de pais e mães e filhos, né? É rever essa família, rever todas essas possibilidades do século 20 e 21, que é o tempo que nós vivemos, rever as famílias, rever as famílias homossexuais, rever as famílias separadas, então rever tudo isso, rever as questões de trabalho, rever as relações de dinheiro que a gente tem com o capitalismo, então isso torna toda essa simplicidade, ela pode se complicar muito nesse diálogo, né? Eu acho que o que acho que acontece uma grande complicação quando a gente é baseado também na mesma família padrão daquela família europeia e a gente querer se encaixar nessa família padrão, que é o que a gente quer sempre, né? E a gente sempre vive dando cabeçada quando essa família padrão foi separada desde muito tempo. Agora, talvez eu não sei se é rever o modelo de família. Não sei, as famílias pobres e negras nunca foram as famílias modelos burguesas. Sempre Não, foram foi. famílias com muita gente. Esses dias morreu um cunhado meu que
ele era amigo do meu irmão na juventude. E ele só se tornou meu cunhado 10 anos depois. E ele morreu aqui no Imbu. E eu me lembro que quando a gente chegou em São Paulo, alguns anos depois ele chegou. E esse moço foi viver dentro da minha casa. Então, essa experiência de viver pessoas que não são consanguíneas, mas se precisarem de um apoio, vão ficar ali, vão estender a família, depois podem até entrar para a família. Ele, a gente achava que não, a gente achava que ele era gay, mas ele acabou se casando com a minha irmã mais velha. E eles têm uma filha, que é a Graziella, que é uma professora que vive aí. Uma pessoa muito interessante, mas depois também não deu certo. Ele brigou com a minha irmã, foi violento, e aí eles se separaram. Mas, enfim, são todos esses desenredos que estão presentes na nossa realidade. Então, não sei se é possível rever o modelo, porque os modelos que a gente tem são modelos práticos, é do que vai acontecendo. A gente vai configurando. Agora, tem É, uma o coisa que eu muito estou falando é legal. na questão de você se basear em ideologia, né? Você criar uma expectativa sobre o De casamento, família. e essa expectativa que ela é irreal para nós negros, né? Eu tenho um tipo de experiência nesse sentido, né? E eu não sou moralista de querer enquadrar todo mundo. Mas uma coisa eu sei, algo quebrou e está em mudança. O que que quebrou? A visão sobre sexo, homem e mulher, isso quebrou. E tem os comportamentos que nem eles não são nem atuais, eles são muito antigos. Mas hoje há uma melhor compreensão de que cada um pode fazer o que quiser com a sua sexualidade. Então, isso a gente precisa incorporar. É uma necessidade, é uma questão de humanização. As pessoas que amam fora do padrão homem e mulher, elas têm que ser reconhecidas e ter o direito de viver umas com as outras, com seus amores e sair de mão dada à luz do dia. As D'accordo. pessoas que vivem dentro de um corpo que não lhes é confortável, do ponto de vista da biologia, também elas têm que ter o direito de fazer o que quiserem com seu corpo. São compreensões que a gente, infelizmente, com muita dificuldade, estamos chegando agora. Estamos quase lá, né? A gente está Estamos chegando quase agora, lá. porque era uma coisa que até tinha na classe média, mas no mundo de gente pobre, quando a primeira amiga minha, os meninos, eles eram mais, era mais assim comum, né? Os meninos que se pronunciavam gays ou travestis, eles eram expulsos do grupo, mas era mais fácil de localizar. Mas as mulheres, quando uma amiga minha separou do marido e arranjou uma namorada, no começo ela teve que ficar isolada quase uns 2 anos sem ter contato com a gente, para depois ir apresentando e trazendo e dizendo: ó, então estou vivendo aqui com essa mulher. Na quebrada, isso era muito rejeitado. E a ação também era violenta. Eu O lembro. grau de preconceito e de rechaço era muito grande. Então, isso nós de 60 para 70 anos, nós vimos o sofrimento dos nossos amigos gays, das nossas amigas lésbicas. A gente tem que ter uma compreensão muito elaborada sobre isso, muito próxima, muito humana. Eu tive várias surpresas com o mundo homossexual, né? A primeira surpresa foi quando o meu irmão me chamou para uma festa, meu irmão de criação me chamou para uma festa, e eu cheguei na festa, só tinha homem na porra da festa. Eu falei, que porra de festa é essa? Que só tem homem, né? Aí eu fiquei nessa, bom, tá, é uma festa que só tem homem. E de repente os homens começaram a dançar um homem com o outro, né? Aí eu falei, ih, entendi, né? Aí eu chamei ele para uma conversa, né? Ou ele me chamou para uma conversa.
Aí ele falou para mim, não, então, eu queria que você visse que eu sou gay, né? Na época nem era homossexual, gay, não me lembro qual era a palavra. Aí eu falei assim para ele, mas Vladimir, você é o primeiro gay na nossa família, né? Aí ele falou, não. Eu falei, claro, você é o primeiro gay. Aí ele falou assim, e a tia Palmira e a tia Jurema? Aí eu falei, ih, cara! Eram duas tias nossas que elas viveram a vida toda, né? É como casal, era convívio nosso da família e nunca, para nenhum de nós, outros filhos, tinha caído a ficha de que era um casal que vivia a vida toda ótima, que criaram meu outro irmão, que me ajudaram a criar, me levavam para a casa dela. Então, a gente não era só o fato, Saloma, da gente recusar, mas o fato da gente cegar para isso, né? A gente fingir que não via, né? Botar também na mesma mentira do... Tá aí. Colocar na mesma mentira. E a outra foi... E a outra foi... O que revela o grau de opressão dessas pessoas. É muito grande para poder sobreviver, então. O momento que a gente vive é o do desvelamento, né? Isso vem para a vida pública, as pessoas usam de um argumento político, para se fortalecem, elas querem viver com todo mundo e que as pessoas saibam. Então, isso é uma mudança que eu acho muito, muito importante. Muito importante no nosso meio. Qual meio? No meio negro, no meio pobre, no meio periférico. Ao mesmo tempo que tem essa pressão moral trazida pelos neopentecostais, que são muito hipócritas, que estão muito ligados à questão do poder, do dinheiro e, atualmente, até à questão das armas, e uma moral muito antiga, ultrapassada, que eles querem reimplantar. Então, isso precisa ser combatido. Não é possível um desrespeito tão grande. E esse campo eu acho que é importante a gente também ver, trazer, conversar, que é de uma... Saloma, eu acho que isso é uma batalha perdida, né? Eu acho que por isso a igreja pentecostal ela precisa desse terrorismo, né, religioso. Ela precisa aterrorizar, porque é uma batalha perdida. Eles já começaram, né? Eu acho que quando eles cresceram, né, o poder da televisão, depois que eles assumiram o poder da televisão, o poder do dinheiro, o poder do Templo de Salomão, já era uma batalha perdida. Eles ainda têm, né, 52% que votaram no Bolsonaro, que uma grande parte desse grupo acredita no novo pentecostal, né? Mas é uma batalha perdida, é uma religiosidade desacreditada, na realidade mesmo. É, sabe? Por isso um combate tão grande às outras possibilidades religiosas. É e não é, né? Porque tem tanta gente com uma formação moral e educacional precária e que, no momento de crise, de falta de emprego, de violência, de perda de parentes, acaba se conduzindo para isso. E como o país, a desigualdade ela está aumentando, a tendência é ter mais gente da população indo por esse caminho, que às vezes parece um caminho fácil, o cara te oferece a salvação, ele te oferece algo que parece imediato, e muita gente acaba indo por esse lado. Eu, particularmente, sendo ateu macumbeiro, eu acredito em cumbas. Eu não acredito em Deus, no Javé, mas eu acredito nos cumbas. Por que eu acredito nos cumbas? Porque os cumbas são sábios que eles chegam a um pensamento condensado depois de muita experiência dolorida, de sofrimento. Que é o mesmo caso dos orixás, né? É o mesmo caso dos orixás. E seria, Saloma, também o mesmo caso de Cristo, né?
Cristo só chegou nessa conclusão depois de muito sofrimento. O problema Sim. são os seguidores do cara que não entenderam bem a mensagem, né? É, mas aí eu estou falando de um valor civilizatório muito antigo, que é da valorização, que é a valorização da experiência, do conhecimento depurado, sabe? Uhum. Uhum. Dos sábios. Quando eu falo nos cumbas, eu estou falando dos sábios. Uhum. Tá. Eu relacionei da mesma forma, porque quando eu penso, bom, se a gente ficar falando isso, a gente vai ficar 2 dias, né? É, por exemplo, Ogum, quando cortou a cabeça de todo mundo, né? Xangô, quando prendeu Oxalá, eu acho que isso também são experiências de destruição de si próprios, né? De Sim. destruição do em volta, disso. E isso também se juntou nessa sabedoria. Então, eu vou mudar de assunto, que tem um monte de pergunta aqui para fazer. Você quer concluir, Saloma? Não, que interessante isso, né? Ogum se aproxima da narrativa de Leviatãs, né? Que interessante. Não sei do que você está falando. São arquétipos muito antigos, né? São. É. São. Muito legal. É, tenho 3 perguntas aqui. Eu não sei de quem são. Uma eu sei que é da equipe do Teatro Popular Sonando Trindade, que é a primeira. Ele pergunta: aonde Solano Vento Forte Africano? Em você, onde esse vento soprou? Essa é a primeira pergunta. A segunda pergunta. Quando não, Solano... deixa eu responder essa primeiro. Vai lá. Uma de cada vez. Solano chegou na infância. Eu era menino lá em Minas, quando uma das minhas irmãs, no sistema de escolarização, um dia trouxe esse poema e recitou. E o meu pai falou, já conhecia Solano. Então, Solano entrou, esse vento, esse sopro de negritude e inteligência, entrou para mim a primeira vez na infância. Eu devia ter uns 9 anos, por aí, uns 10 anos. Ou foi a Margarida ou foi a dos Santos, uma das minhas irmãs. Depois, entrou de novo no sucesso do Secos e Molhados, que foi o sucesso foi muito grande com Secos e Molhados. E depois veio de novo, e na década de 80, eu já adulto, quando o Teatro Popular foi fazer um espetáculo na unidade que eu trabalhava na FEBEM, e deve ter sido 86. E aí foi aí que eu conheci o Caçapa, fiquei meio que namorando com ele, até 93, quando eu vim morar aqui e o convidei para um projeto meu. Depois, em 89, eu trabalhava na Secretaria Municipal de Cultura de São Paulo, e estava na unidade da Casa de Cultura de Santo Amaro, e o Teatro Popular foi de novo lá. Depois, quando eu mudei para cá e fui atrás do Caçapa, ele me apresentou você, me apresentou sua mãe, que eu não tinha nem coragem de falar com ela, porque ela era uma como se fosse... não é fama, nem celebridade, é alguém da comunidade, mas que é alguém muito, muito grande. Você não vai lá assim chegar e falando, olha, eu sei poema do seu pai, né? Você não vai chegar assim, né? Eu não ia chegar assim para falar com a tua mãe, mas o Caçapa me colocou dentro da tua casa. Aí teve um dia que eu tive coragem de falar para ela, eu conheço o pai da senhora, essa estátua que está aí, desde que eu sou pequeno. Então, foram vários momentos. Aí o momento de comprar o livro, de ler, de entrar em contato com ela, de ouvir, de sentar aí na casa,
ouvi-la, ouvir as histórias, ver a performance de um outro jeito, né? Tiveram dois amigos meus de juventude que eles entraram no teatro popular, eu acho que no final dos anos 80, por aí, começo dos anos 90, que é a Chaguinha e o companheiro dela. E quando eu mudei para cá, então, de vez em quando, eu ia aí, ficava andando por aí perto da casa de vocês, às vezes ouvindo o som, ouvindo o ensaio. Teve uma vez que eu fui no ensaio, que não lembro se era você ou o Caçapa que estava, mas estava o Jó, o Daniel e todos aqueles meninos que circularam aí da periferia do lado de lá do Imbu, eles estavam todos aí, aquelas senhoras, amigas da sua mãe. Cana. Porque o Solano também não é uma coisa fácil. Não é simples. Não é um bagulho que chega, faz aquele desenho e você fala: ah, eu conheço Solano Trindade. Porque cada vez que eu estou mexendo com documento antigo, aqui, por exemplo, os poetas dos anos 20, 30, 40, eventos, por exemplo, o primeiro encontro do Congresso do Negro Brasileiro. Eu estava mexi várias vezes com o documento, mas teve um dia específico que, na ata de apresentação, o Gilberto Freire agradece seu avô. Eu falei: caralho, o Solano estava na organização do primeiro Congresso do Negro Brasileiro. E isso agora, recentemente, tipo uns 4, 5 anos atrás. Então, são camadas. Estive em Pernambuco naquele período que a gente estava elaborando o projeto lá, para, enfim, mas... Eu percebo essa... complexa, né? Eu percebo essa surpresa sua do Gilberto Freire. Quando eu era pequeno, moleque, 15, 14 anos, já cheio de vontade de tocar tambor, e eu juntava na garagem de um amigo, ele tinha um atabaquezinho de madeira, e a gente ficava tocando lá, e tinha uma música que eu sempre tocava, que eu vi num filme do Tarzan, cara. Eu falo, cara, e eu ficava repetindo aquela porra daquela música do filme do Tarzan, era um Ijexá, né? Erobabá e choro, erobim, babaco, já dê. E eu só sabia cantar isso, e cantava. Cara, depois de adultão, velho, eu descobri que o chefe da tribo do filme do Tarzan era o meu avô, e que essa era uma cantiga de candomblé. Essa surpresa. Elas ficam assim, pra você, cara, ver o que é Hollywood, né, cara? Não, e o que é seu avô? Porque ele foi bater lá no filme dos gringos, né? E agora eu fui para a Flu, né, falar na universidade lá de Lisboa, porque chegou uma mulher da Índia, fez uma tradução na Inglaterra de uma peça que meu avô, inédita, tinha escrito. Ela fez a tradução do inglês, porque quem pediu para ela foi o Alvin Ailey. Então, o cara do balé de Nova York pediu para a mulher da Índia fazer a tradução, e a mulher... Então, assim, é muito grande mesmo, né? A outra surpresa também é o presidente de Angola, se não me engano, ex-presidente de Angola, que era... Uhum. Não era presidente, eu acho que era secretário de cultura, não me lembro bem, ministro da cultura, uma coisa assim, e eu não me lembro o nome dele, eu deveria lembrar, que também gravou, gravou Quem Tá Gemendo, Negro Carro de Boi, né? E era um camarada que cantou como músico e tudo, e, pô, tá lá longe, lá no continente africano. Então, assim, o tamanho... Circulação. Sim. Que a gente tem o registro da ida do Teatro Popular, né? A gente tem o registro histórico, documental, da ida do Teatro Popular para o leste europeu, mas e os outros lugares por onde eles foram? Sim. Né?
E não foi pouco, foi muito. Um dia, conversando no Bixiga com um músico da antiga, aí ele falando, não, Solano morava aqui, nessa rua aqui. E aqui ele encontrou Zé Celso, que não sei o quê, que foi fazer a peça não sei aonde. Eu falei, caramba. Porque você trabalhou com o Zé Celso, né, cara? Trabalhei. É muito impressionante, seu avô trabalhou com ele. É muito louco mesmo. E esses círculos são muito engraçados. Também conversando com o seu Oswaldinho, aí o seu Oswaldinho falando, não, Geraldo Filme, e o seu Geraldinho tem uma carteirinha do Teatro Popular Brasileiro. Ele é a única pessoa do mundo que tem essa carteirinha. Eu estou esperando ele morrer para herdar a carteirinha dele do Teatro Popular Brasileiro. Tem que aproveitar agora que ele despirocou, né? Ele está brigando pelo Bolsonaro, ele está loucão. Mas ele é um grande músico, né? Claro, mas está velhinho já. Despirocou. É um pouquinho de reacionalismo, né? É. Juan Vasquez. Anota aí, isso é porque tem mais uma pergunta do Juan aqui, mas eu vou botar outras que estão na fila, então. Não, pode fazer essa. Posso fazer essa direto? Depois eu respondo a dele. Tá, o Juan está pedindo para você falar um pouco da tua experiência como ator no Gota d'Água Preta e como você viu o Teatro Popular Solano Trindade dentro do teatro feito por grupos como Clariô, Capulanas, Brava Companhia, etc. Linda pergunta. Ah, linda pergunta, é verdade. Eu alimento essa coisa do teatro desde criança. Meus irmãos montaram no interior de Minas Arena Conta Zumbi, amigos aqui da periferia do Grajaú montaram Vida e Morte Severina. Ao longo da minha formação assim, escolar e paralela, Eu sempre estive com teatro. O meu primeiro grupo em São Paulo chamava-se Circo Nova Essência, e a gente já fazia uma mistura de teatro com música e coreografia e dança. Depois, um outro grupo que eu participei chamado Na Corda Banda, que também já ensejava um pouco essa ideia de música e teatro. Mas uma atividade profissional mesmo, eu fui ter oportunidade recentemente com a peça Gota d'Água, a convite do diretor Gede Oliveira. E foi um desafio para mim muito grande. Eu tenho habilidades boas, né, técnicas em relação à música, eu tenho expressão corporal, eu tenho gestualidade, tenho elementos coreográficos, mas pegar um texto, memorizar e tal, isso para fala, ter o corpo em cena e voz e tal, foi a primeira vez com Gota d'Água. E foi surpreendente para mim. Eu já havia trabalhado com Gé, ele como meu diretor, num texto meu, alguns anos atrás, nos 3 mil tons, mas a capacidade de mobilização do Gé, das habilidades das pessoas para construir uma narrativa teatral, musical, com esse elenco, que tem pessoas, cara, muito importantes assim, para o cenário teatral e musical brasileiro, né? Trampar ao lado de Jussara Marçal, trabalhar ao lado do Tiago Sonho, do Fernando Alabê, dessas pessoas da Aixa, né? Caramba, do Ícaro, todos esses, muitos desses jovens que eu vi saindo da escola livre, se constituindo nos últimos 10 anos, virando os tremendos artistas, né? Então, está dentro de um grupo que, para mim, valoriza muito o meu trabalho, agrega muito naquilo que eu faço. Então, essa é uma coisa. A segunda coisa foi a gente lotar uma casa de teatro e de artes da Elite Branca, que é o Instituto Cultural Itaú, de ter filas fazendo volta no quarteirão para nos ver. E os amigos não podiam assistir, né?
Pois os amigos não poderem assistir logo, porque morrendo de vergonha que o Vitor e outras pessoas, assim, amigos meus que são famosos, foram... barrado duas vezes. Não, não, meus amigos, as pessoas que são conhecidas, sei lá, internacionalmente... Desculpa, esqueci a outra pessoa que foi barrada junto comigo. Tua mulher também não pôde entrar. Sim, sim, uma deputada estadual, quer dizer, gente assim, famosa. Lindo, Saloma, lindo. Ficou do lado de fora. Então, também foi surpreendente. Mas revelou uma coisa. O público negro é uma demanda real do mercado cultural. Essa mudança de paradigma, essa mudança de comportamento, esse lugar da cultura negra na paisagem brasileira, que é subestimada pela televisão, é subestimada pelo cinema, é subestimada pela indústria do espetáculo, é subestimada pela indústria da música. Esse público que habita os teatros na periferia, que habita os teatros públicos da Prefeitura de São Paulo, os espaços da Secretaria do Estado da Cultura, as fábricas de cultura, e que cresceu e que ganhou uma criticidade muito grande, que há 30 anos não existia. Esse público ele foi desprezado pelas grandes instituições culturais. O MASP resolveu fazer uma mostra de arte negra e se surpreendeu, porque formavam-se filas e mais filas, principalmente de gente preta, que foi desprezada por essas instituições durante muitas décadas. Então, essa mudança do comportamento da pessoa negra com o melhor nível de escolarização, com as políticas afirmativas, com acesso mais aberto à informação através dos veículos da rede social, uma maior criticidade de não aceitar mais o lixo branco, porque qualquer coisa branca, com uma reportagem na Folha de São Paulo, uma reportagem da Globo, pode ser o artista branco mais medíocre, a artista branca mais medíocre, que vira uma coisa, um fenômeno, uma celebridade. Então, tudo isso foi colocado no pacote. Então, está havendo uma mudança cultural na base da sociedade muito grande. E quando eu estive lá no MASP... Espera aí, desculpa. Ah, quando eu estive fazendo um trabalho lá no MASP também, eu percebi isso. E quando teve um momento lá que eu percebi que... Não fui eu que falei, desculpa. Eu ia falar que fui eu que falei, mas não fui eu, não. Foi alguém do Rio de Janeiro que falou assim, nossa, o Pietro Maria Bardi deve estar se revirando, né, com o número de pessoas negras que estão frequentando agora. Ele deve estar muito bravo lá na sepultura dele, né? E eu acho bacana essa observação dessa mulher. Eu não lembro o nome dela, sinto muito, mas o número de pessoas negras que foi naquele na exposição Afroatlânticas, eu fui, sim, falar sobre a Maria Auxiliadora, né? Foi uma coisa muito legal também para mim falar sobre a Maria Auxiliadora, que era uma mulher que eu admirava muito, né? Que era amiga da minha mãe, que frequentava a minha casa, que era irmã de Vicente de Paula, que era marido da minha mãe, né? E aí pediram para que eu fosse falar sobre... Opa, Tuninho, né? Fosse falar lá sobre a Maria Auxiliadora. E foi uma coisa, assim, muito incrível. Vou seguir com uma... tem outra coisa que eu queria falar, Saloma. Como você pode ver, a nossa cara, as nossas duas caras aqui, somos de pessoas que te admiram pra caralho. Ah, mano. Nós somos dois babacas, assim, por você. Mas, cara, somos mesmo. A gente sabe que sabe? Das coisas que eu queria te agradecer agora em público, que eu nunca pude agradecer em público, foi o encorajamento que você deu para as pessoas de buscarem essa possibilidade de mestrado. Quando eu fiz o seu curso lá no,
no Goma Capulanas, né? Era uma coisa que eu, como outros muitos negros, temos vontade, né? E que a gente se sente meio intimidado pela possibilidade de fazer um mestrado, pela possibilidade de fazer um doutorado. E aí pessoas como você, que alcançam esse patamar, né? E a gente não pergunta nem como, nem por quê, mas para a gente alcançou, né? E o que a gente vê é o quê? Um negro que fez doutorado. Para a gente isso é coisa para caramba. E ainda assim a gente coloca isso na impossibilidade, né? A gente coloca isso no medo de não dar certo, e pior ainda, no medo de dar certo. É o medo maior que a gente tem, né? Vai que essa porra dá certo, o que, que eu vou fazer lá, né? Isso eu botei um pouquinho de introdução para te agradecer esse título de intelectual que você me deu. Você me deu esse título, né? Não, porque eu não quero saber. Você que deu, se vira agora com ele. O cara pertence a uma família. Ele é a terceira geração de artista, e artistas não são trabalhadores braçais, são trabalhadores intelectuais. Intelectuais, pois é. Mas se ninguém me avisa, eu não vou saber, caraca. Isso é ótimo. Eu vou falar também, né, que hoje a gente passou o dia, desde ontem, quando você apareceu na live, aí eu falei assim, gente, amanhã é a live do Saloma. E quando você falou assim... Não olha para mim, porque eu estou chorando. Ela vai chorar. E quando você falou assim que você não chegava na minha sogra, porque você pensava assim, como que eu vou chegar assim nessa pessoa? Eu cutuquei o Vitor e falei assim, gente, é assim quando eu chego perto dele. Eu, às vezes, eu fico mais natural quando a Cris está, porque eu falo assim, oi, Cris! Que ela é importante, mas eu tô dietando, né? E eu sinto a mesma coisa quando eu só via o Matheus Aleluia cantar, e aí eu falava assim, gente, como ele canta, aí é isso que eu procurava, assim, como referência. E quando o Vitor fala da questão da universidade de fazer mestrado, é isso que a gente vê uma pessoa que realmente fez e que diz pra gente assim, né? É aquela frase clássica, assim, você pode, se você quiser, você vai fazer. E aí existem vários caminhos, e você só precisa dizer sim. E aí a gente tem medo de dizer sim. E eu, às vezes, fico assim, cheia de dedos para chegar perto de você, porque eu considero você top. Eu sou muito fã. E eu quero um autógrafo. Alguma compensação deve haver Na idade sexagenária, talvez seja essa. Eu acho que é por aí para a gente também. Mas eu acho que não é só isso, não, Salomão. Eu acho que não é só isso, não. Desculpa te interromper, mas não é só isso, não. Eu acho que a gente tem... Eu ontem, ou anteontem, eu não sei com quem que eu conversei, também foi numa live, eu falei para a pessoa assim, os meus heróis não morreram de overdose. Né? Os meus heróis não morreram de overdose, não. Meus heróis ou estão aí ou morreram por outra razão, mas não foi de overdose. Né? Eu fico muito contente com isso, por ter um herói vivo, isso é legal. Eu tenho você como meu herói vivo, eu tenho Matheus Aleluia como meu herói vivo, eu tenho Gilberto Gil como meu herói vivo. Eu não me interessa, Saloma, essas pessoas como seres humanos, né? Eu não sei quem são essas pessoas como seres humanos. A sua casa eu sei como é, onde fica, né? Eu sei como é o gosto da sua comida. Mas essas outras pessoas, eu não sei como é o gosto da comida dessas pessoas, né? Então, eles são essas pessoas que não são de alcançar, né? E são um dia você encontra, né? Toda vez que eu encontro Gilberto Gil, eu fico mudo. Não foi uma vez, nem duas, nem três, né? Toda vez que eu encontro ele, eu quero falar alguma coisa e não saio. Eu fico olhando para ele com cara de babaca. Aí ele fala, como é que ele fala? E aí, beleza? E eu falo, beleza. E acabou. Não sai mais nada, né? Então ele fala assim, qual é a beleza? Aí eu falo assim, qual é a beleza? Então, assim, tem... Eu acho que esse quando eu posso agora, quando eu posso falar agora, eu sou um intelectual, eu agradeço a você eu poder falar isso. Isso é muito legal. Parece pouco, mas é coisa pra caraca. Então, dando sequência aqui nessa mesma linha, eu queria perguntar se você tem algum curso de história da diáspora negra e como encontrar. Tem alguém que perguntou, mas eu não sei quem. Sim.
Eu tenho organizado cursos à distância pela plataforma Simpla, então pode buscar na plataforma. Vai abrir uma turma nova com 50 vagas agora, e sempre tem bolsas também, 10% do grupo é sempre de bolsistas, voltados para pessoas negras, de preferência, para mulheres em primeiro lugar. Bacana, então, né? Sempre tem lugar para a bolsa. Então, basta entrar dar uma busca na internet por Zimbas, Zimbaas, Zimbas. Ok. Uma etnia da África Oriental, bastante guerreira, e é assim que a gente está no mundo, fazendo guerras violentamente pacíficas. Beleza. Mas sem deixar de demarcar nossa posição política, nossa condição social, de externar a nossa rejeição a violência política praticada pela polícia de São Paulo e de todos os estados brasileiros, de ressaltar a nossa origem africana e a nossa conexão com esses valores civilizatórios que foram disponibilizados para o mundo e de lutar pela dignidade do nosso povo. Isso tudo que vocês falam, para mim, tem muito sentido, porque, num certo período, eu comecei a ficar muito preocupado de ser incensado pela elite branca, como havia, num certo tempo da trajetória acadêmica, mas não ter reconhecimento dentro da minha comunidade, meu povo. E hoje eu consigo olhar em volta, eu consigo entender que há um sentido nessa partilha, e mesmo quando eu estou vendendo a R$ 99,00 o curso para os meus irmãos, eu faço isso com muita dignidade, com a certeza de que as pessoas compreendem que eu não estou, nesse momento, com nenhum vínculo acadêmico, e romper os intermediários é muito importante conseguir falar diretamente com as pessoas e que tem gente interessada nesse acúmulo da intelectualidade preta brasileira, de homens e mulheres e lésbicas e trans e muita gente extremamente inteligente, pesquisadora, sistematizadoras do pensamento e que, nesse momento, estão aproveitando, digamos, esse acúmulo para tornar a nossa vida mais interessante, mais rica, mais diversificada, apesar desse sofrimento enorme que tem sido produzido pelo governo Bolsonaro, que tem ceifado a vida de milhões de pessoas, jovens, pessoas idosas, de povos indígenas, de populações ribeirinhas, que essa desumanização que ele está produzindo será lembrada nos próximos anos, nas próximas décadas. Isso não vai ficar assim. Não, como diria o Itamar Assunção, isso não vai ficar assim. Saloma, eu estou arregando, eu estou com tendinite, está me incomodando, então eu vou fazer um pedido, né? E vou dar como saideira esse pedido. Eu queria que você falasse um pouquinho do seu projeto futuro e, no meio disso, também da sua música e da sua musicalidade. E, antes de você falar, eu queria dizer quem está na área. Tá? Tá Carla, tá o Faísca, tá o Amailton, Mestre Caçapava, a Vera, a Edneia, a Barbarilu, a Nina Melo, o Galpão Arthur Neto, olha aí, Rafael Pagemas, Alan Leão, opa, bem-vindo, André Trindade, meu sobrinho, Fernando Lima, Junai,
Vanessa Cândido, escritoras, Isabel Oliveira, Sula Lima, Sandra Sagrado, Elaine, Tainá Tupi, Samuel Santos do Poste, lá de Pernambuco, grande galera pesada também, lá de Pernambuco, Maria Trindade, saudade da minha filha, caceta, Serginho Matuta, professor Tuninho, Terena, Zuri Moreira e tal alternativa. É, irmão, eu queria muito te agradecer, eu vou arregar, eu vou sair daqui. Não, eu vou sair daqui, você vai, assume aqui. É, eu tô, realmente está me incomodando o braço, eu vou sair dessa posição. É, mas eu queria que antes de você ir embora e antes de responder as perguntas da Elis, você falasse dos seus planos futuros e da sua música, por favor. Peraí, você quer fazer a pergunta só antes? Deixa eu falar. Sim, é, assim, nos planos futuros, o primeiro é conseguir ir tocando o barco, ir acudindo quem precisa, assim, dos mais próximos, e também lutando contra esse estado de coisa, ter energia para lutar contra esse estado de coisas, que é muito negativo, o lugar que o país foi colocado por essa manipulação midiática que levou à eleição do Bolsonaro, porque não foi uma opção das pessoas, as pessoas foram enganadas, na maioria dos casos foi isso que aconteceu. Uhum. É, não tem pessoas brasileiras, sobretudo as pessoas mais pobres, torcendo para que a nossa sociedade seja violenta, para que ela seja desigual, ao contrário, as pessoas estão torcendo é para que o Brasil seja um país moderno, para que seja um país justo. Não é mais justo porque ele nunca foi justo, ele poderia ser justo. Tem gente que fala, o Brasil ser um país mais justo, ele nunca foi justo, ele sempre foi injusto. Então, a gente tem que lutar para que seja um país justo. E eu quero continuar, enquanto eu tiver energia, a fazer arte e a fazer educação. E a fazer amor, quero fazer amor. É, eu quero também amar de uma maneira não erótica as pessoas que estão no entorno, as pessoas que se aproximam. No fim dos dias, eu quero ser um homem sem mágoa. Essa é a mais foda de todas, hein? Essa é a mais foda, irmão. Essa, se você matar essa, aí eu lhe dou meu prêmio total mesmo. Já seja meu herói. Essa é a mais foda de matar. Ó. Ser um homem sem mágoa, né? Puta que pariu. No fim da vida, eu quero chegar zerado. Puta, meu irmão. Adoraria. É, vou tentar colocar esse plano também dentro dos meus planos. Porque eu acho que esse é uma grande vitória, né? É uma vez o padre ou alguém me falou que eu deveria aprender a estar entre as pessoas que sabem perdoar. Eu ainda não aprendi, né? É, eu tenho as minhas mágoas são muito longas, né? Eu tenho ainda que fazer esse aprendizado de muito tempo. Mas agora que você, inclusive nós estrangeiros lutamos por um Brasil melhor, diz o meu amigo cubano aqui na área, né? É, o meu, quando você falou, peraí, deixa eu lembrar o que você falou ali. Sobre perdão. Não era sobre perdão, não. Ai, distraí um pouquinho. Salve, Samuel. Salve, Saloma. Salve, Vitor. Salve, Eli. Salve, Samuel Santos. Isso aí. Ai, caramba. Saloma, eu perdi o raciocínio aqui. Bom, isso aí deve ser... O que eu falo? Enquanto você perdeu, você acha. Fala. Depois, se eu achar, eu volto. Vai. Não, fica aí. Vai. É, Saloma, quando eu estava fazendo a pesquisa sobre Margarida, aí você me falou algumas coisas sobre ela. E aí eu queria saber se você quer falar alguma coisa, principalmente para essas pessoas que estão aqui, que são de Recife... Também outras pessoas que não conhecem Margarida, se você teria alguma coisa para falar sobre ela. Se você conheceu algum movimento que durante esse período que você também conheceu Solano, ela. Sim, no caso,
Quer dizer, você, a sua pesquisa levantou muito mais coisas do que isso que a gente conversou, né? Uhum. Mas o fato é que tem duas mulheres que são pouco mencionadas, na, duas ou três, são pouco mencionadas na história da cultura negra no Rio de Janeiro na primeira metade do século XX. Uma é Margarida, a outra é Dona Ivone Lara, e a terceira é a Maria Nascimento. A Maria Nascimento foi a primeira esposa do Abdias. Ela foi quem criou o primeiro congresso das trabalhadoras domésticas e começou um movimento de valorização do trabalho doméstico no Brasil. Ela politizou a atividade laboral das empregadas domésticas, uma mulher negra, e que, ao mesmo tempo, ela que organizava toda a vida patrimonial, toda a vida educacional do Teatro Experimental do Negro. Assim como a Margarida, que era quem tinha o domínio da técnica, da pedagogia e da didática para ensinar, o próprio Solano falou isso, para ensinar, para preparar as pessoas, os atores. Ambas ensinavam os rudimentos da leitura e da escrita para que os atores e atrizes soubessem ler, porque muitos dos atores, dos ótimos atores que haviam, eram analfabetos, porque a escola era impedida para as pessoas negras na primeira metade do século XX, no Brasil, especialmente no Rio de Janeiro. Embora existissem experiências muito ricas de mulheres negras professoras que criaram pequenas escolinhas particulares para ensinar as crianças pretas, como é o caso da mãe do Lima Barreto, que tinha uma escola no subúrbio, né, no final do século XIX. Então, Dona Ivone Lara e Margarida foram as assistentes da Nise da Silveira. A Dona Ivone Lara trabalhava com elementos de terapia musical e a sua avó, a sua a avó do Vitor, trabalhava com elementos de que a gente poderia chamar de uma dramaturgia terapêutica. Aí, Juan. Hã? Não, estou falando aí, Juan. O Juan já está captando aí a mensagem. Sim, ensinava os rudimentos da interpretação, da leitura, da postura corporal, da gestualidade, da performance, da dança. Ambas, muito provavelmente, desenvolveram uma pedagogia, mas na narrativa sobre as experiências da Anise da Silveira, essas pessoas não aparecem, assim não. Como não aparece Dona Ivone Lara. Então, a Anise era a pensadora, a filósofa, a psicoterapeuta, mas quem operava na prática, o cotidiano dos internos, eram essas mulheres. Então, o Brasil, ele ainda precisa, nós, os intelectuais jovens negros, ainda precisam entrar nesses materiais, na documentação da luta antimanicomial, para localizar a ação, o protagonismo dessas mulheres pretas que criaram as bases de tudo que a gente faz hoje. Ou seja, a Cléa, que era mulher do Guerreiro Ramos, a Margarida, companheira do Solano, e a Maria Nascimento, primeira esposa de Abdias do Nascimento. Eu andei perturbando a Elisa Larkin Nascimento, sustentando que ela não falou sobre a Maria Nascimento. Ela fala sobre uma ação do TEM para promover
a melhoria de condições de trabalho das mulheres pretas empregadas domésticas, mas ela não acredita isso, ela acredita ao Teatro Experimental do Negro e não à liderança da Maria da Então, precisa colocar a assinatura dela. É preciso colocar a assinatura da Margarida na pedagogia do teatro popular. É preciso aqui, para nós, isso está claro, né? É falar objetivamente. Aqui, para nós, isso está claro. Nós temos falado bastante, temos insistido. Inclusive, nas minhas falas todas, né? Onde eu me apresento como herdeiro e colocando essas pessoas todas. É claro que Dona Ivone, a única lembrança que eu tenho dela é a relação com o samba e a relação distante com minha avó, né? Que minha avó tinha duas amigas que ela falava muito. Uma era Dona Ivone e a outra era Elza Soares, que ela sempre falava muito dessas pessoas, que ela falava da coisa da Elza Soares, trabalhava, mas como eu era menino, eram falas para mim, eram falas distantes, assim. Eram falas que não as tinha... As duas trabalharam juntas pelo menos uns 10 anos. As duas. Eu vi, inclusive, fotos. Aqui na pesquisa da Elis, ela trouxe fotos da Dona Ivone, minha avó e tudo, né? Eu perguntei também, e também para aprender mais e encontrar outros caminhos de chegar em Margarida, porque assim, eu sei as coisas que a minha sogra já deixou muito claro para mim, as coisas que o Vitor fala, que você me falou e outras pessoas que eu colhi documentos, mas sempre existe outro caminho, né? Quando eu comecei a iniciar a vida de pesquisadora, eu fui encontrando outras formas de pesquisar. E aí, quando você fala dessas mulheres, eu encontro outro lugar de pesquisa para a minha pesquisa, porque eu estou me devendo continuar a pesquisa e terminar esse livro sobre Margarida. Ainda não fiz, porque eu falo que eu só vou ter certeza disso depois que eu for lá no museu e, se pá, ter acesso a alguma documentação que registre a presença dela lá. E quando você me fala isso, eu posso também trilhar outros caminhos. E que isso também foi um incômodo quando eu fui na pesquisa da Anísio da Silveira. E aí eu falo para todo mundo que dessa relação da Anísio da Silveira, também da Dona Ivone, na faculdade eu já falava isso. E aí a gente encontra pinceladas da Dona Ivone, pinceladas de Margarida. Mas, como você fala, você vê toda a mão de obra, porque tem um espetáculo, tem um desfile de moda que elas fizeram dentro do hospital psiquiátrico, que é a coisa mais linda, chapéu maravilhoso, figurino, e elas que fizeram tudo isso lá dentro do hospital, né? No entanto, quando apareceu a exposição da doutora Anise, não se diz, olha, isso. Mas como eu já tinha visto algumas fotos que a tia Godiva guardava, e assim ainda guarda muito em sete capas, por vários motivos, né, que ela guarda, mas algumas ela já me passou, aí você associa, pensa assim, até foi o mesmo fotógrafo que fez, porque a fotografia está lá, e eu olhei aquilo tudo, e eu falei assim, nossa, a tia Godiva está aqui, a avó Margarida e a dona Ivone está aqui do lado, e a gente chora, porque a gente vai comprovando cada vez mais que a gente está certo, né? Essa hora eu quero estar certa, e quanto que, se a gente deixar, essas mulheres vão sendo apagadas. Apagadas. Né? A história negra, isso quem fala é Beatriz Nascimento, fala isso na década de 70, é uma história de apagamento. Nosso papel é recuperar esse protagonismo e trazer a público. Falar sempre que possível, inovar, buscar novos materiais, novos documentos, produzir novas sínteses e não ter nenhum pudor em dizer que essas pessoas elas têm centralidade na vida cultural brasileira. E foi importante as outras coisas que você falou, principalmente que as pessoas do teatro estão assistindo a live,
Porque, às vezes, a gente está aqui no cotidiano falando, o Juan fala, olha, gente, a pedagogia já existe, a gente já tem essa linguagem, esse já é o nosso sotaque. E eu venho dizendo, e o Vitor fala, e a gente tenta, assim, no poder do convencimento, dizer, o que a gente está ensaiando agora da peça Malungo não é nada novo, é tudo nosso, e a gente já sabe, o corpo só precisa de um chacoalhão para lembrar, porque já está lá na memória corporal, né? Sim. Esses dias, alguém colocou no Facebook umas filmagens de uma atividade que não dá para saber se é uma celebração, o que é, da Nigéria, se não me engano, dos anos 50, em que, nas performances postas lá, muitas das coreografias do breakdance, do hip-hop, estavam lá nos anos 50. Então, tem uma coisa de acrobacia africana, que às vezes não é propriamente a dança, é uma performance acrobática, que é milenar. E como a gente sabe que é milenar? Porque muitos dos materiais, sejam da arqueologia, em bronze, de Ifé ou do Benin, seja dos materiais em madeira, em marfim, da África Central, seja das pinturas das câmaras funerárias ou dos papiros egípcios, eritreus, da Etiópia, essas performances já apareciam. Irmão, eu vou parar mesmo. Preciso parar. É isso mesmo. Tá bom. A gente para já, a gente fecha aqui. Fecha você. Fecha você. Você que é o convidado. Bom. Eu já agradeço e é isso. Só consigo agradecer. Não, então, olha, eu tenho evitado as lives para não ficar criando muito debate infrutífero, arranjando polêmica, ou polêmica oportunista. Então, não tenho feito. Mas quando os meus irmãos aí, no caso o Vitor e você me chamam, aqui estou eu, o Brechó também, o Gé Oliveira, tô à disposição. Quando a gente tem uma conversa que é boa, que é profunda, que não é para falar da vida de ninguém, que é para falar sobre as nossas experiências e os nossos acúmulos. Agradeço profundamente. Axé, Odara, meu irmão. Obrigado e super beijo para você e para a família. Legal. Gente, estou desligando. Obrigado a todos que participaram. Obrigado, tchau, tchau. Viva Solano Trindade. Viva. Viva. Viva Margarida.